vê-los apresentando-se enquanto corporações individualizadas é muito emocionante. Ver pessoas, seres humanos, de todas as faixas, de várias faixas etárias, né, tocando e se exercitando em conjunto. Eu acredito que é um exemplo que se pode dar tanto para o Vale do Ribeira, como isso também já está chegando ao Vale do Paraíba, acho que isso pode ser replicado pelo estado inteiro. Do encontro das bandas e fanfarras, ele veio num momento muito interessante. Era um momento onde as bandas e fanfarras elas não estavam encontrando muito espaço para mostrar o trabalho. Vários dos concursos estaduais, que geralmente eram organizados para reunir essas bandas e essas fanfarras, eles tinham deixado de acontecer. E eles estavam aí numa relação muito difícil entre formar grupos, entre formar músicos e colocar eles para mostrar o seu trabalho. Esse projeto surgiu com o intuito de promover a integração entre os componentes dessas bandas, visto que a gente encontrava muita disputa entre campeonatos e essas bandas se afastando. Nisso surgiu esse encontro de bandas que, para a gente, tem sido muito, muito satisfatório. Nos procuraram, aliás, já faz tempo que vem nos procurando, aos picadinhos. No caso do Vale do Ribeira, eles vieram com mais organização. Então chegaram e disseram, só queremos que vocês nos acolham. Então nós criamos dois dias especiais, logo na abertura do Revelando São Paulo, onde nós passamos a receber uma quantidade significativa das bandas. Inicialmente a intenção era Vale do Ribeira, e o que, para nossa surpresa, começaram a chegar bandas e fanfarras de outras regiões. Eu acho que foi fundamental ali para a permanência das bandas e para a manutenção e fomento dessa atividade no Vale do Ribeira, principalmente, abrir essa porta para as bandas e fanfarras dentro do Revelando São Paulo. Outra coisa também é que essas bandas e fanfarras, elas são compostas por muitos jovens. E aí você trazer esses jovens a fazer parte daquele espaço ali e agregado a isso também despertar o orgulho de estar fazendo parte daquele espaço, também é muito importante para fazer essa conexão. Ali eles vão lá para tocar, né? Só que até eles chegar no momento de tocar ou esperar as outras bandas tocar, eles estão vendo a culinária tradicional da região, aquilo que para eles é banal, cotidiano, que eles comem na casa deles, eles veem ali as pessoas se deliciando de uma maneira muito diferenciada. Isso é uma imersão, né, em conhecimentos, né, porque você tem aqui estandes de tudo quanto é tipo de artesanato, de cultura tradicional paulista, né, característico de cada região, tanto na culinária quanto no artesanato. Isso é um aprendizado fantástico, muito bom. Já faz uns 5 anos que eu participo aqui com a banda. Sempre aprendendo mais, cultura também. Para eles é fantástico. E aí o Revelando também se utiliza desse momento para ser o veículo condutor entre a pessoa que vive aquela realidade, redefinir essa realidade para ela.
2005 para cá, a gente vem fazendo uma série de atividades, não só com a banda, mas também fomentando, né, para que os outros municípios, os outros grupos voltem. Né? Tinha grupos aí que tinha parado, né, pelo caminho, e veio a calhar com o Revelando, aqui do Vale do Ribeira. É, numa oportunidade, numa reunião em Cajati, eu solicitei ao Toninho que se houvesse oportunidade de um espaço no Revelando para as bandas, né? E ele prontamente nos cedeu o espaço, né? Para que a gente pudesse fazer. E daí para cá só vem aumentando, né? Porque todos os anos sempre aparece uma corporação nova. É uma corporação nova que estava com os trabalhos, com as atividades lá, né, estagnada, e de repente estão voltando à ativa. E chegamos a ter aqui 32 corporações já inscritas nesse programa, nesse encontro de bandas e fanfarras aqui do Revelando. Nós temos sempre a preocupação de não deixar ninguém de fora, né? Nós viajamos o vale fazendo esses ensaios regionais no intuito de inserir todas as corporações. Então nós temos corporações de vários tipos, de várias características. E o nosso papel, meu e o do Maestro Nelson, é justamente agrupar todo esse pessoal para que todo mundo participe e não fique de fora. Né? Então nós temos pessoal que executa um instrumento, sousafone, por exemplo, em mi bemol, outros em si bemol, uns têm a leitura em clave de sol, outros em clave de fá. Então são realidades diferentes. E a gente então consegue agregar tudo isso para esse momento do Revelando, aproximar todo mundo. Os encontros são realizados, na verdade, chamamos de ensaios e apoteoses também, né? As cidades promovem, convidam nossa equipe, nós fazemos um dia de ensaio com essas bandas convidadas, fazemos um dia inteiro de ensaio e logo após nós fazemos nessas praças, enfim, fazemos uma apoteose, uma apresentação. E isso já serve de ensaio, de pré-ensaio, né? Para o Revelando São Paulo aqui em Iguape, que faz um desfecho fenomenal. O bacana é as bandas que logo no início do ano já começam, né, através da rede social, já me perguntando: e aí, maestro, vai ter esse ano? Como é que vai ser? Já tem as músicas que a gente já vai tocar? Então, desde o início do ano a gente já vem preocupado já, né, em estar produzindo um material para esse momento aqui. E sem falar, a gente viajando de região em região para promover esses ensaios e se deparando com a realidade de cada um, tendo a preocupação normal de a gente ter um trabalho bem feito aqui no Revelando. A banda, os instrumentos dela, você consegue todas as notas da escala cromática, né? A fanfarra já tem essa limitação, você não consegue todas as notas. Então você precisa fazer adaptações, né, para que você possa estar executando uma música. Nem sempre a melodia ela é completa, né? Mas é um processo de estudo musical também. As fanfarras surgiram pela dificuldade de se fazer a aquisição dos instrumentos de banda. Então os instrumentos de fanfarra são mais baratos, é um processo mais rápido também, então todo mundo opta pela fanfarra. Mas hoje em dia a banda está muito acessível. Prática de banda educa por isso, tem que, além de afinação e etc, é prática em conjunto. Ajuda muito. Você vê meu boletim, tá? Só 10. A área da música é um lugar que exige muito disciplina, dedicação e estudo. Porque sem disciplina você não consegue ir a nenhum lugar. Eu tenho 6 anos Revelando. A música, assim, minha parte, foi um começo para mim, para tudo, abrir porta para tudo, para mim, no meu caso. Música educa.
A gente faz um trabalho nas escolas, né, em cada cidade, visando muito mais a parte social, né, de tirar, de tentar, não tirar, mas tentar evitar que a criança e o adolescente miguem para um caminho que não é do bem. E assim, a música contribui muito para isso, porque a gente trabalha também, ensina e aprende, porque a gente tem um carinho de uma criança, de um adolescente, sabe, a gente consegue resolver alguns problemas que estão passando e a gente consegue sentir e viver o dia a dia de cada adolescente desse. A partir do momento que a criança ela está inserida nesse contexto musical, de aprendizado musical, ela está com a cabeça voltada à construção desse processo, né? E ela não vai ter espaço para outras coisas, né? Isso é muito importante, né? Então, acho que o momento das bandas e fanfarras foi um achado, assim, acho que os organizadores e todos nós da produção, a gente trabalha muito para que esse momento seja um momento especial e de sucesso, e só tem crescido. Como você mesmo disse, crianças 8 anos de idade até o pessoal da melhor idade, e todos reunidos em prol de uma coisa só. Foi muito interessante, e com esses maestros que têm uma disponibilidade, uma disposição, uma vontade muito grande, construímos, quer dizer, na realidade eles construíram, nós acolhemos, né? Eles construíram uma forma de colocá-los em contato com grande público do Revelando São Paulo, muito interessante. É fantástico a gente ter um trabalho como esse, servindo de exemplo para outras regiões também. Isso só fortalece a música. E o mais emocionante foi essa ideia do conjunto ter tomado uma proporção muito grande. Eles criaram a chamada apoteose, escolheram algumas peças que arranjaram e juntaram músicos de quase todas as bandas, ou de muitas das bandas, né? Um total aí de quase 300, 400 músicos que tocaram juntos. É de se destacar que estavam ali sentados lado a lado, adolescentes e pessoas de bastante idade já, tocando e ao lado de outros músicos que não são das suas corporações e que talvez eles não conhecessem antes daquele momento. Então isso foi muito importante, e eu acredito que é um exemplo que se pode dar tanto para Vale do Ribeira, como isso também já está chegando ao Vale do Paraíba. Acho que isso pode ser replicado pelo estado inteirinho.